Gilgamesh, you seek immortality, but you found only death. A tradição literária mais antiga sobre grandes reis heróicos que afirmam ter sido descendentes dos deuses caídos remonta à lista de reis sumérios, na qual a primeira dinastia de Uruk é descrita como descendente do deus Sol, que é chamado de Utu. Existem, no entanto, mitos que podem ser ainda mais antigos, mitos que contêm a chave para obter uma melhor compreensão dessa afirmação muito estranha, embora fascinante. A mais antiga história de deuses gerando descendentes terrestres foi contada sobre a primeira casa real de Uruk na Suméria. Para os sumérios, essa dinastia era diferente de qualquer outra. Eles consideravam esta dinastia real como uma das maiores, se não a maior, que já governou a Suméria. Hoje vamos falar sobre estes reis que governaram terras na Mesopotâmia, e seus feitos durante sua estadia na Terra. Meu nome é Fábio Luciano, e sejam todos muito bem-vindos ao canal Incrível História. De acordo com a lista de reis sumérios, a primeira casa de Uruk, atualmente chamada de Primeira Dinastia de Uruk, a fim de distingui-los das dinastias posteriores que governaram em Uruk, e que também rastrearam sua descendência até os primeiros Uruquitas, descendentes do deus Sol. Isso significa que os membros dessa dinastia não eram meros seres humanos, mas sim descendentes dos deuses caídos. Para os antigos, essa descendência sobre-humana era visível nos grandes e poderosos feitos realizados por aqueles heróis, homens poderosos como, por exemplo, Imerkar, Lugalbanda, Dumuzi e Gilgamesh. Os épicos feitos por esses heróis se refletem nos grandes monumentos atribuídos a eles, monumentos que datam do período de Uruk na história suméria. Na verdade, a tradição sobre esses primeiros reis uruquitas pode ser correlacionada com notável consistência e precisão com os desenvolvimentos ocorridos durante o período Uruk. Nessa reconstrução dos eventos, Meskhian-Kasher, fundador da primeira casa de Uruk, e filho do deus Utu, segundo a tradição suméria, diz que ele veio de Arata. E partiu de Arata para a terra da Suméria no período após o grande dilúvio, como atestado nas camadas de inundação, que separam o período Baide do período Uruk, no sul da Mesopotâmia. Isso significa que a descida da primeira casa de Uruk, do deus Sol, pode ter suas raízes em uma tradição ainda anterior que remonta à época anterior ao dilúvio. A ligação entre esta casa de Uruk, pertencente à maior das épocas heróicas sumérias, e as grandes e brilhantes inovações na construção e na escrita, produção excedente, e assim por diante, que caracterizaram o período Uruk, explica parcialmente por que alguns destes governantes foram vistos e considerados com o tempo como descendentes dos deuses. Mas surge a questão de por que a casa de Uruk era considerada descendência do deus do Sol. Na tradição suméria, o deus Utu era filho do deus Lua, chamado de Nana, também chamado de Suen, e mais tarde de Sin, pelos semitas. Isso é muito importante, pois Nana estava intimamente associada ao Hieros Gamos, o ritual sagrado de casamento. Os participantes desses rituais foram descritos na terminologia e simbolismo de Nana, com o sumo sacerdote e a alta sacerdotisa assumindo os papéis de Nana e sua consorte, Ningal, ou também chamada de Grande Dama, concebida como um touro e uma vaca. Da mesma forma, para os participantes do ritual sagrado de casamento cumprindo os papéis de Nana e Ningal, o fruto de sua união foi identificado com o deus do Sol, filho deste par divino. Consequentemente, os reis uruquitas também foram vistos e considerados como o Sol na Terra. O fato de que os uruquitas eram considerados, e aparentemente se consideravam descendentes do deus Sol, implica que essas pessoas poderiam ter acreditado que o deus Sol estava encarnado nos reis individuais desta família por meio dos rituais sagrados de casamento. Na tradição suméria, o nascimento do deus do Sol a um casal de touro e vaca lembra uma tradição semelhante no Egito, a saber, uma encontrada nos textos de Edfu, onde o deus do Sol nasceu de quatro pares de touro e vaca. O interessante sobre essa tradição egípcia é que esses pares de touro e vaca também eram vistos como oito deuses, nascidos da semente do deus terra que caiu no chão. Além disso, de acordo com a tradição de Edfu, os oito deuses, concebidos como quatro pares de touro e vaca, deram à luz uma criança maravilhosa, descrita como uma radiância, mais tarde reinterpretada como o deus do Sol. Desse modo, a tradição evoluiu para os pares primevos de touro e vaca dando à luz o deus Sol.
Isso é muito semelhante ao que se encontra na tradição suméria. Isso implica que a tradição suméria sobre a descendência do deus do sol, Utu, também pode remontar a uma tradição ainda mais antiga e distante sobre a descendência de uma criança maravilhosa, ou o esplendor da época anterior ao dilúvio. Na verdade, na Suméria, o nome Utu é derivado da palavra U, ou da palavra Ud, que significa radiante, ou brilhante, uma palavra que está até ligada a certos seres brilhantes na tradição suméria. A tradição sobre a casa de Uruk ter sido descendentes de Utu pode, portanto, remontar a uma tradição sobre eles ou seus ancestrais terem sido descendentes de um ser brilhante. O que é especialmente interessante é que o motivo dos deuses nascidos da semente caída é encontrado nas tradições dos sumérios, hurritas e egípcios. E também é encontrado na tradição bíblica. Embora não se encontre em todas essas tradições que esses deuses deram à luz uma criança, um ser brilhante, como na tradição egípcia, é importante comparar essas tradições e ver que percepções se pode obter delas. O que é particularmente interessante é que o mito egípcio fala sobre coisas e eventos que supostamente aconteceram na época antes de um grande dilúvio destruir a terra de seus ancestrais. A tradição bíblica também rastreia os primeiros néfrins de volta ao tempo antes do dilúvio no livro de Gênesis, capítulo 6, versículo 4. Ora, naquela época, e também algum tempo depois, havia néfrins na terra, quando os filhos de Deus possuíram as filhas dos homens e elas lhes deram filhos. Esses gigantes foram os heróis dos tempos antigos, homens rudes e famosos. Começando com a tradição suméria, na Suméria os deuses caídos eram descritos como a semente do deus Enki, que havia caído no chão. Disseram que Enki queria tomar uma deusa chamada Utu como esposa. Para se tornar sua esposa, ela pediu um presente de frutas e vegetais, que ele por sua vez obteve de um suposto jardineiro. Quando ele trouxe o presente necessário para a casa dela, ela o convidou a entrar, então ele saiu para embebedá-la com cerveja e tentou levá-la à força. Ela gritou, e Ninhursag, sua bisavó, imediatamente veio em seu auxílio. Ninhursag removeu a semente de Enki de Utu, e ela caiu no chão. Em pouco tempo, 8 plantas surgiram dessa semente. Quando Enki percebeu essas plantas ao passar por elas, percebeu que não as reconhecia nem conhecia as suas espécies. Seguindo o conselho de seu servo, Izimud, ele determinou sua natureza e tornou isso conhecido a eles em seus corações. Embora isso possa ser tomado como uma referência às primeiras plantas da criação, a história muito provavelmente não é sobre isso, mas algo um pouco mais sutil, pois se lê que Enki consumiu as plantas e engravidou delas. Como ele obviamente não poderia dar à luz as plantas sozinho, Ninhursag o ajudou colocando em sua vulva. Como se lê, Ninhursag colocou Enki em sua vulva. No devido tempo, Enki e a deusa Ninhursag deram à luz 8 deuses, 4 deuses masculinos e 4 deusas femininas. Eles foram então nomeados em homenagem a 8 partes do próprio corpo de Enki, ou seja, sua cabeça, cabelo, nariz, boca, garganta, braço, costela e lateral. No texto sumério original, o autor usou um jogo de palavras para relacionar essas partes do corpo aos traços de caráter de cada um destes deuses. A mesma narrativa encontra-se no Egito, onde está inscrita nas paredes do Templo de Edfu, ao sul no Alto Egito. De acordo com essas inscrições nas paredes de pedra deste templo, este conto pertence a uma tradição que remonta à Primeira Era Primitiva, a época mais antiga lembrada pelo homem, muito antes de os primeiros templos egípcios serem construídos. Na verdade, é dito que remonta a uma época anterior à destruição da terra natal desses povos primitivos por uma inundação massiva. Naqueles primeiros tempos, os ancestrais daqueles que mais tarde construiriam os templos egípcios viviam em uma terra distante, chamada de Pátria Original dos Deuses. O relato egípcio fala sobre um deus da terra sem nome, também descrito como uma cobra. Nos textos, ele às vezes é chamado de Ptah, um deus bem conhecido no Egito dos tempos posteriores. Sua semente caiu no solo macio da primeira ilha primitiva, que apareceu no momento da criação. Estranhamente, se depara com o conceito de castração aqui, quando se lê o seguinte. Você colocou sua semente no embrião da terra que fertilizou com seu falo, que mergulhou em águas primitivas, sendo unidos como um. A partir dessa semente, chamada de semente de Nun, nasceram 8 deuses chamados primevos, que juntos tomaram a forma de uma flor de lótus nas águas primevas.
Esses oito deuses eram compostos por quatro pares de deuses e deusas, chamados coletivamente de Ogdoad. Eles também foram concebidos como quatro pares de touros e vacas. De acordo com a versão egípcia da história, os oito deuses, agora chamados de pais e mães primevos, ou seja, pais que fertilizaram, mães que deram à luz, produziram outro deus. Este nono deus apareceu como um esplendor no meio da flor de lótus nas águas primitivas. Embora esse brilho tenha sido interpretado posteriormente como sendo o deus do sol aparecendo no lótus, originalmente se referia a uma criança, com o sol e a lua como olhos, que se dizia ter sido seus olhos flamejantes. Obviamente, há muitas semelhanças entre as versões egípcia e suméria da história. O que é especialmente interessante é a tradição compartilhada sobre oito deuses nascerem da semente que caiu no chão. 1. Até encontra outra versão no Egito, onde o deus, Atum, abraçou sua própria sombra e consumiu sua própria semente. Depois de cuspir tudo, o Ogdoad, oito deuses também nasceram dele. Foi exatamente assim que Enki consumiu sua própria semente caída e deu à luz a oito deuses. Ambas as tradições também se referem a oito pares de touros e vacas, que deram à luz o deus Sol. Embora a tradição suméria não mencione explicitamente uma criança nascida desse grupo de oito deuses, como é encontrado na tradição egípcia, há uma figura correspondente na tradição suméria. Este é o deus, Gibil, que veio da primitiva Apsu, como é lido no seguinte encantamento sumério. Gibil, o herói exaltado que Enki adornou com brilho terrível, que cresceu na Apsu pura, que em Eridu, o lugar dos determinantes destinos, está infalivelmente preparado, cuja luz pura alcança o céu, sua língua brilhante cintila como um relâmpago, a luz de Gibil incendeia-se como o dia. Se admitirmos que este tema da criança que tinha características incomuns originalmente também pertencia à tradição suméria, segue que a descendência dos reis Rukit do deus Sol, remonta à sua descendência de tal criança, que com sua divina radiância, mais tarde foi entendido como o deus do Sol. Sua descendência da criança maravilhosa, nascida dos casais de touros, foi então como no Egito, reinterpretada como uma descendência do deus Sol. Um motivo semelhante foi encontrado entre os hurritas. Os hurritas eram um antigo povo nativo da Mesopotâmia pelo menos de 2500 a.C. em diante. Eles foram encontrados mais tarde nas partes do noroeste da Mesopotâmia. O relato hurrita dos deuses caídos é contado na Teogonia de Bogoskwe. Uma teogonia descreve as origens e genealogias dos deuses. Dizia-se que o deus chamado An tinha um filho, chamado Kumarbi, que se rebelou contra ele. No conflito que se seguiu entre eles, o deus Kumarbi tirou o deus An do céu e o castrou. No processo, Kumarbi de alguma forma engoliu a semente de seu pai, como diz neste escrito. Ele mordeu os joelhos, de modo que sua masculinidade foi absorvida pelo interior de Kumarbi. Quando Kumarbi, no entanto, engravidou dessa semente, ele a cuspiu e três filhos nasceram da terra. A semelhança entre este relato e os sumérios e egípcios é inegável. O que é dito sobre o deus Uhrita, chamado Kumarbi, corresponde grandemente ao que já se sabe sobre o deus sumério Enki, que também consumiu a semente e engravidou dela. Isso também concorda com o deus Atum, que comeu sua própria semente e engravidou dela. Além disso, a mesma imagem de castração também é encontrada na versão egípcia. Em todas as versões, a semente caiu no chão, o que é um aspecto distintamente importante do mito. E em todos esses casos, descobre-se que certos deuses nasceram dessa semente caída, três deuses na tradição hurrita, e quatro pares de deuses e deusas nas tradições suméria e egípcia. A versão hurrita dessa história é de especial interesse porque lança mais luz sobre os principais aspectos dessa história milenar. Com os hurritas, a história é lançada em termos de uma rebelião, envolvendo não apenas o deus Enki, mas também o pai dos deuses conhecidos como o deus An, não apenas na Suméria, mas em toda a antiga Mesopotâmia. O que a versão hurrita da história mostra é que a semente de Enki que caiu no chão na versão suméria não era na verdade sua, mas do deus An. O deus chamado de An ocupava uma posição muito especial entre os deuses da antiga Suméria. Em um texto antigo datado de cerca de 2500 a.C., An é descrito como tendo existido antes de qualquer um dos outros deuses passar a existir. Ele era o pai dos deuses, e seu nome significa o altamente elevado. Ele concorda com o pai semita dos deuses, chamado El, que já foi atestado na cidade semítica de Ebla no final do terceiro milênio antes de Cristo. Há boas razões para pensar que o deus An pode ter sido a forma suméria do deus chamado de El,
que era adorado pela casa de Kish, que governava em Kish ao norte da Suméria. Na verdade, encontra-se um antigo conflito entre os semitas e os sumérios, também embalado como um conflito entre os deuses An e o deus Enki, exatamente como se encontra neste mito em que Enki é aquele que castrou o deus An em um ato de rebelião. Curiosamente, a tradição bíblica também descreve os néfilis como descendentes dos deuses caídos, de acordo com a semente caída da tradição antiga. Também se encontra a história mencionada na tradição bíblica. Embora o tema dos deuses ou anjos caídos apareça em vários lugares da Bíblia, a história agora em discussão aparece apenas uma vez. Como a versão bíblica desta história obviamente data muito mais tarde do que as outras, não se encontram os mesmos motivos primitivos e um tanto rudes que os caracterizam. Não se lê, por exemplo, sobre sementes, mas sim sobre estrelas que caíram no chão. A história encontrada no último livro da Bíblia cristã, a saber, o livro do Apocalipse do Novo Testamento. Aqui, um grande dragão vermelho, chamado de Velha Serpente ou Diabo e Satanás, apareceu no céu em Apocalipse 12, versículo 9. Assim, o grande dragão foi excluído para sempre. Ele é a antiga serpente chamada Diabo ou Satanás, que tem a capacidade de enganar o mundo inteiro. Ele e seus anjos foram lançados à terra. Este dragão puxou um terço das estrelas do céu com sua cauda e as jogou na terra. Essas estrelas caídas referem-se aos anjos caídos que seguiram Satanás em sua rebelião contra Deus. De acordo com a tradição bíblica, apenas um terço dos anjos de Deus se tornou criaturas caídas. Como antes, esses anjos teriam caído na terra. Então há uma tradição notavelmente consistente sobre a semente dos deuses caídos, que remonta aos primeiros estratos da tradição suméria e egípcia, e mais tarde também em outras tradições, como o Rita e as tradições bíblicas, entre outras tradições que não citamos aqui. Uma característica interessante desta tradição é o conflito entre o Deus Supremo dos Hebreus e Satanás, o Senhor da Terra, um conflito que aparentemente levou a uma rebelião entre os deuses resultando na queda de algumas das sementes do Deus Supremo na Terra. O que é especialmente interessante sobre o estudo coletivo das várias versões desse antigo mito, é o motivo de uma criança que nasceu, um ser brilhante, que nasceu dessa semente e que mais tarde foi lembrado como o Deus do Sol. Isso pode explicar a tradição sobre a primeira casa de Uruk ser descendente do Deus do Sol, Utu. Claramente, a tradição sobre esses descendentes de deuses, ou néfilis, é extremamente antiga. O que também é digno de nota é a notável consistência nas várias tradições literárias, que podem ser datadas ao longo de um período de mais de 2000 anos. Pode-se corretamente pensar que ele fornece um vislumbre único do pensamento dos primeiros sumérios e egípcios. Me diga tudo o que você acha sobre estes links que fizemos destas tradições antigas. Se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para não perder nossos próximos vídeos. Estamos deixando uma super playlist para você com vídeos incríveis ao lado esquerdo do vídeo. A todos um grande abraço e até os próximos vídeos.